papoula vermelha. Pode dar beijos e mover as mãos. Eu já não tenho boca. É belo teu vestido. Vocês são estrelas? Estrelas. Buscamos um amante. E embriagados vamos de amor pelo caminho. Eu já disse que não sei o que é o amor. Por que perturba o meu sono? Nós te deixamos em paz. Seja bem feliz. Um fio de prata vai aos campos onde se vê a vida.